ich will dich schnell sagen. Da kommt Nevi, das wird kalt, hast gesehen bei der Prävision du Tempo. Sieh dich gut an, dass du nie frierst, ja? Und vergiss nicht die kleine Unterhose, ja? Schau! Ja, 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 então tá bom, schau. Ach, tá me dizendo que vai vir Frost, que vem Neve, Schnee. Ach, das ist doch Quatsch, die sagen doch alles im Internet. Eu vou olhar primeiro, vamos sehen, ob das weiß. Aqui diz ja, que vai vir neve, frost. Das wird kalt. Na, Mose, é, eu vou me agasalhar. É melhor que eu faça, porque depois a gente fica crank, né? Então, deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Botar mais uma calça. Mas só um pouquinho. Que não entrar nas peças. Porque senão. Jetzt geht's los! So viel Schnee kommt das nicht. Ich weiß. Vocês? Ich hab schon gesehen. Eu vi lá nas reportagens lá. Vocês estão querendo vir aqui ver neve, ja? Estão querendo lá pra Serra lá. Só pra ver neve. Loida, fica em casa. Porque eu não encontrei em lugar nenhum que diz que acabou o corona. O corona não acabou. Será que alguém recebeu no WhatsApp? Lá no. Ah, no zap, zap. Receberam mensagem que o corona agora não existe mais, que ele foi embora, acharam cura? Horas pra que todo mundo querer ir ver neve? Essa tanta loida, ficar todo mundo junto lá grudado? Horas. Menos normal, eles não se tocam, vocês não se mancam? Vê se vocês se mancam e fiquem house. Com o popô na house. Horas, neve tá andando por aí. Ora, vai tá frio e ainda quer pegar lá. Quer ficar mais doente ainda. Vocês, ó, não tem. Não, não, isso deve estar tudo, olha, ué, tô rindo. E eu vou me deitar um pouco agora. Mas, acho que assim não vai passar frio. Não, sou schön. Ah, schön warm. So kann man aguentieren, ja. Kann Frost kommen, pode vir. Eu não vou passar frio. Não vou passar frio, nein, nein, nein. Mensch, normal. Ja, vergessen. Die kleine Unterhose. Und jetzt?